E, mas que tá falando é Robson BR. No vídeo de hoje eu vou estar limpando os ventiladores da minha avó, certo? Eu tô aqui na casa dela, como vocês podem ver, né? Eu já mostrei já uma vez. E, mano, eu vou estar limpando aquele ventilador e o ventilador desse quarto aqui, ó. Esse ventilador, como vocês podem ver, tá bem podre, mano, certo? Tá podre. Então hoje eu vou estar limpando eles, certo? E, mano, antes de começar o vídeo, peço pra vocês deixarem o like, se inscrever no canal e ativar o sininho pra quando você vídeo novo vocês receberem notificação, demorou? E, mano, sem enrolação, bora pro vídeo. Coisa linda! E, mano, já estou com os ventiladores aqui, certo? Tá limpando esse daqui logo, está desmontando esse daqui e esse daqui. Eu acho que eu vou estar limpando esse daqui primeiro, que é mais fácil, tá ligado? Mano, o ventilador tá podre pra eu, hein? O ventilador como é que tá, mano? Esse aqui não tá tanto não, mas tá sujinho. Aqui embaixo que tá, ó. Sujo. Mas aqui, mano, tem um monte de soca aqui, ó. Morta, tá ligado? Então, mano, já vou estar desmontando logo esse. Não, esse aqui não dá pra desmontar esse aqui na mão, não. Está precisando de uma faca. Mano, muito difícil, vai fazer as coisas de uma mão só. Tirei uma travazinha, como vocês podem ver aqui, ó. Certo? Eu vou estar tirando essa trava. Mano, eu vou tentar fazer tudo nesse vídeo. Caso não der, eu vou gravar outro lavando e outro montando. Mano, tá sendo sacrifício. Mano, eu vou desmontar aqui e eu já volto. Porque é muito difícil, muito difícil. E, manos, eu já desmontei. Dá um ligue como é que tá. Ó, o ventilador, boy. Dá um ligue. Mas aqui, mano, porque minha avó, ela já é velhinha já, tá ligado? E eu que limpo o ventilador aqui. Aqui. Não quero falar nada dela, não, mas... mano, aqui. Ventilador. Eu que montei esse ventilador. Eu não sei se vocês sabem. Deixa eu botar aqui. Peraí. Solta. Caiu a tampinha já. E, mano, eu vou tentar puxar aqui. Tá certo. Tá certo. Aqui, ó. Já tirei a tampinha, a travazinha. E, mano, eu vou voltar aqui novamente daqui a pouco. Só que quando eu voltar vai estar tudo desmontado, né? Aqui, mano, desmontei já. Vou deixar a pecinha aqui, ó, no meio. Aqui, ó. E, mano, eu que coloquei o bagulho aqui, a mão aqui, ó. E tá com óleo. Certo? Vou colocar aqui em cima, os pessoas vão pegar. E bora lavar. Vambora. Olha o gato dormindo. Acaba safado. Aqui, ó. Tá aqui já. Certo? Podre, como sempre. Eu vou lavar, né? Aqui, ó. Pô, mano, eu queria um tripé grandezinho, tá ligado? Só não posso molhar muito. Se eu molhar muito, ferrou. Mano, tá bom aqui pra vocês? Deixa eu ver a qualidade. A qualidade, ó. O jeito que vai estar pegando aqui pra vocês. Isso, mano, aqui. Pegar a mangueira.
acompanha o vento, tá, mano? O mangueiro tava mó difícil, o mangueiro tá embaixo da mesa. Tu tava, tipo, dificílimo, tá ligado? Vou tirar. Vou largar a mangueira, sabão, bucha ali no canto. E escova também. Ai, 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 ai. Aqui, ó. Tentando gravar tudo aqui pra vocês. Aqui, mano. Como eu vou lavar? Deixa eu ver aqui. Eu vou lavar aqui. Precisava de alguma coisa mais alta. Deixa eu ver se eu acho aqui no quartinho da bagunça. Esse quartinho é o quartinho da bagunça, mano. Acho que esse banco dá. Esse banco dá, mano. Tomara que não dê um vento e o celular caia, né? Nesse caso, eu vou até baixar aqui a câmera. Na verdade, eu vou girar. Para ficar mais aqui, ó. Tá bom. Aqui, ó. Baixar mais. Mais aqui, ó. Só que eu não vou baixar tanto, né? Mano, eu vou preparar as coisas ali e já volto. E, mano, voltei. Não sei se tá pegando eu aqui, tá ligado? Não sei. Mas eu vou tentar lavar. Vamos ver pra cá. Aqui eu acho que tá pegando. Dá mais uma levantadinha na câmera. Pegando? Tá pegando. Aqui, ó. Isso aqui que eu vou usar, tá ligado? Uma escovinha, um paninho. E uma mangueira, é óbvio, né? Aqui, ó. Eu vou começar lavando aqui logo. Mano, eu vou começar lavando logo essas grelhas. Tá ligado? Agora eu tô com medo de molhar o celular. Deixa eu vir mais pra cá. Porque aqui, né? Não tá pegando onde eu vou lavar. Pega bem pouquinho. Aqui, ó. Isso. Agora ficou top. Mano, depois que você molha, não ligue pra essa voz que tá saindo de fundo aí, tá, rapaziada? É minha avó falando no telefone. Mano, depois que você passa a água, você tem que perder a poeira. E sai algumas partes, mas é bom você jogar sabão e água. Obviamente. Você vai pegar uma escovinha. Pegar uma escova de preto e velha aí, qualquer tipo de escova que tiver na sua casa. Velha. Você passa aí, ó. Geralmente, mano, eu não passo não. Eu vou tentar. Pera aí, tem sabão velho aqui, mano, de barra, já volto. Tá não, eu perdi o sabão, mano. Tem sabão de barra por aqui, mas eu perdi. E quanto assim mesmo? Se você for limpar com o bagulho, não vai dar muito certo, não. Uma bucha comum aqui, ó. Uma escovinha comum. Qualquer um aí que tiver na sua casa. Você vem aqui, ó. Rapidão. Aqui, ó. Aqui, ó. Espera aqui agora. Essas coisas aí. Aqui, rapaz, você vai pegar, passa sabão, né? Eu tô fazendo rápido, mano, porque eu tô gravando o vídeo, tá vendo? Eu vou ficar muito longe. Eu tô fazendo rapidinho aqui. Então, você pode fazer com calma.
tutorial, tá? Eu tô fazendo do meu jeito, do jeito que eu sei fazer, né? Do jeito que eu vejo as outras pessoas me ensinam. Aqui, essa parte aqui, você vai pegar uma bucha, qualquer coisa que dê pra esfregar. Certo, rapaziada? Aí você vê assim, a escovinha pequena, passa aqui no meio. Beleza. Aí você vai pegar aqui, ó. Se secar, já vou jogando pra lá já, pra... Porque do que eu terminei, né? No caso. Então fica tudo sujo aí. Aqui, ó. Cheio, um cheio. Aqui, ó. Sem pressa, sem pressa. Se for fazer serviço com pressa, tá ligado? Nem faça, então. Nem faça. Quiser qualquer coisa que você for fazer. Fazer coisa com pressa, nem adianta fazer. Certo? Nem adianta. Nem inicie que... Ou você faz quando tiver com tempo, ou você não faz, tá ligado? Eu, às vezes, sou assim, às vezes. Aqui eu tô fazendo para deixar muito limpinho. Quando for essa parte de trás aqui, essa parte de trás, mano, é uma das mais sujas. Aqui, ó. Mano, você joga água, a poeira evapora. O negócio. Aí, evapora. Mas você pode esfregar. Você vai estar mais. Mano, deixa eu pedir um sabão pra minha ronda, tá, gente? Já volto. Voltei já com sabão em barra, tá vendo? Aqui, ó. Vai pegar, cadê as coisas? Tá grandona, você usa tão grande. Você vai pegar uma grande, uma escovinha grande. Já dá. Esfregar. Aqui, ó. Já foi. Se você quiser fazer quantas vezes você quiser, vai depender de você e do seu tempo. Certo? Da sua disposição e do seu tempo. Lembrando, tem que esperar enxugar bem. Tá ligado? Porque você não vai... Ô, cara. Você não vai depender de você e do seu tempo. E outra, que eu tava falando. Tem que secar bem, bem. Você não vai botar bagulho molhado porque você é ventilador não. Se você tiver dinheiro, né? Ser bilionário, tem umas pessoas por aí, aí você queima, tá ligado? Aí vocês queimam. E é isso. Olha aqui, ó. Vou pegar essa cara, olha. Aqui, ó. Olhou. Beleza. Mano, eu vou esperar e vou desmontar o outro e já volto. Aqui, ó, se você for inteligente, se você tiver outro ventilador aí, você pega e coloca aqui, ó, pra secar aqui no instante seca. Você vai ter que botar no máximo, né? Porque esse ventilador é fraco, rapaziada. Esse ventilador é fraco. Tá vendo? Se quiser, você pode deixar o tempo que quiser aqui, ó. Eu deixei que vai secando aí, sozinho. Aqui, ó. Enquanto isso, vou passando um panozinho. Deixa eu ver se eu acho que tem um panozinho aí. Panozinho, uma flanelinha, pronto. Pega uma flanela dessa daqui
Aí enquanto ali tá secando. Se você tiver muito empoeirado, você pega e dá aqui, ó. Dá aqui, ó. Tá vendo? Aí ele pode todinho. Bom, se você tiver aí o verde, tá? Porque só tem o verde lá embaixo, rapaz. Você não passava. Aqui, ó. Aqui, ó. Você já pode dar aquela olhada, né? Se o bagulho secou já ou não. Aqui, ó. Bota no sol que fica melhor. No sol não está de seca. Aí você vai vir outra parte do ventilador. E vai botar ali também, tá ligado? Pra secar. Tudinho. Você bota ali, meu filho, que seca. Tá aqui, ó. Essa daqui, vou botar aqui. Caramba. Barulheira. Aqui, ó, você vai vir e vai dar ela aqui, ó. Tá secando já. Mano, eu vou esperar aqui, tá ligado? Eu vou dar uma olhada aqui e eu volto quando for montar esse daqui. Aquele ali eu vou lavar no próximo vídeo, certo? E é isso. Daqui a pouco eu volto, mano. E, mano, voltei. O resultado foi esse daqui, ó. Como vocês podem ver, ó. Espera um pouco parar. Espera aí. Tá quase. Mano, o meu, como eu fiz rápido, não fiz com muito detalhe, ficou assim, ó, tá ligado? Parou, beleza. Ficou assim, ó, tá vendo? Acabou, tem que fazer com calma, porque já deixa, tá ligado? Tem que fazer com calma. Aí, ó, você dá uma secadinha. Botou no sol, deixou no sol um pouquinho. Aqui, ó. Aí você tem que deixar. Aí vai vir. Ah, Ralf, não tem no queima o ventilador. Mano, pode queimar, tá ligado? Pode queimar, mas se secou bastante, que nem no meu caso, pode dar aí e pronto. E, mano, eu vou lavar o outro agora, esse daqui. Só que no próximo vídeo, tá ligado? São 3 vídeos hoje. São 2 vídeos. E, mano, eu vou deixando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreva no canal. Tamo junto para nós e fui. Vejo vocês no próximo vídeo. Falou!